uma ação da Polícia Civil de Rondônia, por meio da Delegacia Especializada em Repreensão aos Crimes contra a Vida, deflagrou a Operação Primavera, resultando na prisão de 11 pessoas e na apreensão de aproximadamente 18 quilos de droga e também uma pistola. Com a execução de 24 mandados de prisão e 18 mandados de busca e apreensão, o impacto direto recai sobre o bairro Primavera, localizado no município de Jiparaná. Essa operação teve início no ano passado, quando a Delegacia Especializada de Roubos e Furto do município identificou organização criminosa envolvida no tráfico de droga. Nas investigações, o que pôde ser apurado que 16 crimes de homicídio ocorridos no bairro Primavera serão esclarecidos. Já durante 5 anos, na cidade de Paraná, o bairro Primavera teve 41 homicídios. Já a nossa equipe compareceu até a delegacia aqui da cidade de Paraná e conversou com o Dr. Deli, que falou um pouco mais sobre essa investigação. Como vocês já sabem, acompanham de longa data, o bairro Primavera é uma concentração muito forte de atividades criminosas, especificamente voltado para o tráfico de drogas, associação para o tráfico e outros conexos. E, dentre eles, essas pessoas que se fazem filiadas às denominadas facções criminosas que também ali atuam. Nós tivemos, além de mandados de busca e apreensão e mandados de prisão cumpridos no bairro Primavera, propriamente dito, nós tivemos, por extensão, a atividade criminosa também em Presidente Médici e 5 mandados de prisão, salvo o melhor juízo, 5 são lá no Agenor Martins de Carvalho. Temos aqui mais alguns dados. Foram encontrados 3 armas apreendidas com um dos buscados. Esse buscado, ele traz uma aparência de legitimidade de bom cidadão, de bons antecedentes. Utilizava essas armas em prol, em benefício das atividades criminosas para o tráfico de drogas, especialmente a associação, o transporte de drogas, e para mostrar o potencial que ele tinha. Não é descartada a possibilidade de ele estar utilizando essas armas para emprestar para outros integrantes dessas organizações, desse pessoal que é da atividade criminosa, para execução de pessoas. Isso demanda ainda a investigação de segmento. Nós tivemos 8 veículos apreendidos decorrente do envolvimento com a Associação para o Tráfico de Drogas e lucros dessas atividades criminosas, né? Já o Coronel Frota fala um pouco mais sobre essa junção da Polícia Militar e Polícia Civil do Estado de Rondônia. Com certeza é uma satisfação muito grande poder atuar em conjunto, de forma sinérgica e integrada, visando aí a garantir a segurança da nossa comunidade, da nossa população, em especial no bairro Primavera. Sem dúvida nenhuma, através dos dados aqui representados, né, através da Polícia Civil e pela Polícia Militar, foi obtido êxito na Operação Primavera, no sentido de desarticular a organização criminosa voltada para a prática de crimes, o tráfico de drogas, né? Principalmente tendo em vista que o tráfico de drogas, através da sua prática, ela acaba trazendo como consequência inúmeras outras atividades criminosas que visam ali incentivar e acabar fomentando, né, a prática de outros crimes e bem como fazendo com que esse ciclo vicioso continue persistindo na nossa comunidade, né?